No bairro Honorato, em Lajinha, a polícia apreendeu uma submetralhadora de fabricação caseira, né? Munições, maconha e crack. Estava numa casa. O suspeito de ser o dono do material é um rapaz de 19 anos que continua sendo procurado. O Miguel Braz está de volta. Uai, Miguel, até submetralhadora lá em Lajinha? É isso mesmo, Nico. Olha só, um caso parece puxar o outro, porque, de acordo com a Polícia Militar, a corporação recebeu uma denúncia de que o homem estava com o celular furtado na casa dele e que o crime de furto teria ocorrido ontem à noite. Então, a polícia foi para o local, só que o suspeito não estava na residência. Mas aí os militares viram que dentro do imóvel havia materiais ilícitos e outros materiais. Dentre eles, né, essa submetralhadora de fabricação caseira. O tenente da Polícia Militar, Guilherme Raider, participa conosco dando mais detalhes sobre essa ocorrência. Durante buscas, tendo em vista que o indivíduo não atendeu a equipe policial e estava em estado de flagrante delito, a equipe prosseguiu à residência e iniciou buscas pela residência desse indivíduo. Foi localizado no chão da sala dessa residência essa submetralhadora de fabricação artesanal e com capacidade no seu carregador para 30 disparos. Além disso, foi localizado 41 tabletes de substância similar à maconha, bem como 8 buchas também de maconha. Foi localizado também 51 munições calibre 380 que calça nessa espingarda de fabricação artesanal, bem como 12 munições calibre 9mm, toca ninja, balança de precisão, bem como outros materiais utilizados para o preparo e venda do entorpecente. Esses materiais foram apreendidos e foram destinados à Polícia Civil aqui do município de Lajinha. Está aí, portanto, Nico, a participação do tenente Guilherme. E olha só, a polícia já sabe quem é a pessoa, porque o homem já é conhecido pelo envolvimento com o tráfico de drogas e de crimes contra o patrimônio público. E como diz o colega Fantoni, é hora de colocar o Curió para cantar. Então, quem tiver qualquer informação acerca do paradeiro deste suspeito, pode repassar pelos telefones 181, que é o Disque Denúncia, e 190. Todos os materiais recolhidos foram entregues na Delegacia de Polícia Civil de Lajinha. Eu volto com você, Nico. Ô, Miguel, obrigado pela informação. Vamos contextualizar o Curió aqui, ó. Curió, nós criamos ele na época do Cidade Alerta aqui, ó. Tá vendo ele cantando aí, ó? Esse é o Curió Esperança, do meu amigo Joá, lá perto do Teotônio Vilela. Esse canto original tem quase 4 minutos. O Gabigol deu uma picotada nele pra nós. Olha lá, ó. É porque o Curió, ô Miguel, pra você entender, o Curió vai fazendo dobrado, ó que gracinha, olha lá, ó. Ó, não tem pressa de parar. Assim funciona na hora de denunciar. Essa foi a nossa ideia. É lá do Cidade Alerta. Criei isso lá, juntamente com o Roberto Tomás. Isso pegou junto com o Fantona ali também, Vitor Cui. Na época era o Ronald, que era o nosso repórter aqui também, né? A Flávia Freitas. E aí a gente adotou isso quando veio pra Lan Geral. Por isso que a gente fala, coloca o Curió pra cantar. Você que nunca tinha escutado essa história que nem o Miguel, é isso aí, o Curió vai cantando e assim você vai passando toda a informação. Olha, sem pressa, não precisa revelar a identidade. Foi assim, foi assado, estava fulando, estava cicrando, o capacete tinha isso, tinha um adesivo, andava igual pinguim, falava igual pato, tinha gíria, era não sei o que, não sei o que, e por aí vai. É. Entendeu, Miguel? Entendi, Nico. Tá bem explicado. Aí, Miguel Braz. Obrigado, meu amigo. Mas olha, Jarão, tira o Miguel e enche a tela com essa imagem aí. A quantidade de coisa, rapaz. O armamento pesado, hein? Muita munição, olha só. É, e um poder de letalidade fora do normal, né? Porque a pessoa com armamento desse, vocacionada pro mal, cruz credo. O policial, quando vai fazer a demonstração, ele é bem treinado, com procedimento certinho, né? É o carregador fora, sem munição. O equipamento, né, todo sem nada, né? Tá aqui zerado, resetado, né? Arma fria que chama, né? Arma fria. Tá com ele, o dedo fora do gatilho, tudo certinho. O policial faz demonstração certinha. Mas isso aí, na mão de uma pessoa despreparada, cruz credo. Misericórdia. É fácil não.